controlar a motora, beleza? E aí, rapaz, tranquilo? Opa, tudo bom? É doido, tio. Oi, tudo bem? E aí, Montoya, tudo bem?
motor? E aí, motor, beleza? Motorista, vai devagar, tá correndo por quê? Olá, motor.
E aí, tudo bem? Valeu, motor!
Olá, tudo bem? E aí, motorista, beleza?
Vai descer, motorista! Para o motorista. Thank you.
motor. Thank you.